Hoje eu vou fazer um unboxing, é dessa companhia Everyday Deals, é da China, eu acabei de receber, são Rhinestone Cross Stitch, são aqueles pequenos cristais que nós colamos um a um. Eu vou abrir e vou mostrar para vocês. Ele veio nessa embalagem. Eu vou abrir e vou mostrar para vocês. Aqui são os cristais. É um tanto grande. Vamos ver primeiro os cristais. Vem muito bem embalado. E eles mandam dois jogos. Aqui, eu vou abrir um para vocês. Aqui é a bandejinha. Esse é o lápis. E aqui é a cola. Essa cola nós colocamos assim, um pouquinho apenas. Ela é bem molinha. E vai esse pequeno tanto aqui na pontinha da caneta. Aqui eu vou cortar para mostrar para vocês como funciona. Eles estão com uma promoção que você compra um e ganha um grátis. Duro, muito bem embalado. Aqui tem todos os cristais de todas as cores que vamos usar. Ele vai embalar um a um. Veja, aqui são todas as cores que vamos usar. E eu vou abrir um para mostrar para vocês como funciona. Aqui ele vem as cores, ele vem com esse plástico, que é um plástico com cola. Eu vou aumentar um pouco. E cada plástico e cada cor tem as letras. As letras que estão aqui, que nem no caso esse. É a número 1. Então, aqui está a número 1. Deixa eu ver. A número 1 é o class. Então, é esse aqui. Então, eu vejo aqui o número 1. Aqui é o lado. Deixa eu diminuir agora. Ele vem marcadinho. Como fazer? E no caso, essa preta é a número 1. Então, aqui está o plus, de número 310. Vou aumentar. Então, aqui temos o número 1. E no cantinho aqui, nós temos também o número 1. Dessa forma. É muito grande isso aqui. Então, aqui está o número 1. Aqui está também o número 1, então, nós vamos procurar onde está o plus. Número 1 é igual ao plus, ou seja, o mais. Eu tenho aqui, onde vocês estão vendo. Aí, eu coloco o número 1 aqui, eu dou uma sacudida, pois ele tem o lado certo. E quando eu sacudo, ele vai ficar com a parte de cima. Veja que essa é a parte de baixo. E a parte de cima é como se fosse um pequeno diamante. Então, eu puxo o plástico e começo a colar as pecinhas. No caso, eu venho aqui, então, eu venho no plus. E coloco todas as pecinhas dessa forma. É muito fácil de fazer e é como se fosse uma terapia.
Então, eu vou colando aí no azul, eu tenho a outra letra, que é diferente, no caso, essas aqui. Mas, como o preto é o plus, então, eu sigo dessa forma. Colando todas elas, assim, intercalando. Ele é fácil de fazer, não é difícil. E é uma excelente terapia. Eu comecei a fazer isso alguns anos atrás. Eu tenho muitos, muitos que estão já prontos. Eu queria até poder mostrar para vocês o design. É um design muito bonito, desse aqui. Eu vou tentar ir abaixando. É uma árvore com flores. Esse aqui tem 1,5 metros, então fica quase que difícil de mostrar na câmera. Mas eu até que consegui fazer bem rápido. Ok? E aproveitem a promoção. Vocês compram um e ganham um de presente. É da Everyday. Everyday Deals. É uma companhia chinesa.